E aí, povo de Deus, a paz do Senhor, eu sou a Priscila Cavalcante e você está no meu canal. Antes de você assistir esse vídeo, já deixa seu like. Não se esqueça de se inscrever no meu canal para você não perder nenhuma notificação, ok? Hoje vocês vão estar vendo para as mulheres, principalmente, alguns looks que eu estou usando na minha gravidez. E que espero que você possa gostar desse tipo de conteúdo. Se você gosta desse tipo de conteúdo, coloque nos comentários. Também quero que você deixe sugestão de vídeo para que eu possa estar gravando para vocês, tá? Então, gente, esse foi o meu primeiro vestido que eu comprei, tá? Se você vê em todo lugar, a maioria eu tô com ele, em todos os lugares. E eu gostei muito porque ele fica muito folgado, sabe? Tá vendo? Minha barriga já tá grande. Então, esse aqui foi o primeiro look, primeiro vestido que eu comprei pra minha gravidez. Também que eu comprei, mas eu comprei ele recentemente. Eu até usei no meu clipe A Cor da Igreja. Se você também ainda não assistiu minha música, vou deixar aqui embaixo. Mas esse vestido eu amei também pela cor neutra que ele é. Já comprei agora no final da gestação, mas eu achei bastante lindo. Eu tô usando muito desses vestidos aqui, ó, elástico, chega aqui perto aqui, produção, que não aperta a barriga, tá vendo? Por isso que eu comprei bastante vestido desses modelos. Então, gente, esse vestido também que eu comprei, olha como ele é lindo. Ele tem as mangas assim, achei bastante estiloso. Sempre eu estou usando com rasteirinha, eu estou de pé descalço, mas eu estou mostrando só os vestidos que eu estou usando na minha gestação. Gostei bastante, ele tem um detalhe aqui, ó, que ele... Fala, meu Deus, gente, ignore! Aqui, ó, que amarra, tá vendo? Não aperta nada, ó. Gostei, amei. O comprimento dele também, ó, bem top. Não tem nada a divulgar. E você fica à vontade. Gostou? Comenta aí. Que vestido rosa que eu usei, mas não tô usando mais, porque agora, ó, quando eu gravei o clipe Ela é tão pequena e tal, que tá aqui no meu canal, ele tava muito folgado em mim, tá vendo? Mas, oh, não, você não tá vendo, porque agora tá apertado. E agora ficou apertado, mas eu gostei bastante desse vestido, ó. Também é puro elástico, só que tá apertado. Não tô usando mais. Agora eu vou usar só quando eu terminar de ter minha neném. O vestido que eu quero mostrar pra vocês, tenho outros, mas foi os meus preferidos. É esse, eu comprei também no final da gravidez. Já tá ficando, começando a ficar curto, né? Porque a barriga tá crescendo. Mas eu amei, eu uso ele com um cintinho assim. Se eu soubesse desse vestido, eu já teria comprado há muito tempo, ó. As mangas dele já tem esse detalhe aqui, ó. Mas não aperta, fica folgado. Gostei também, eu gostei, né? E o cinto que eu sou de teimosa, mas eu ponho bem folgadinha. E eu amei. Vocês também gostaram? Então, gente, se você gostou desse vídeo, coloque aqui embaixo qual foi o vestido que você mais se identificou, mais que você gostou. Se você tivesse grávida, você usaria com certeza. E se... É isso aí. Deixa nos comentários qual foi o look que você mais gostou, tá bom? Deus abençoe.